Você está visitando o canal mais completo, que passa o melhor conhecimento em todo o segmento da área da construção civil, de maneira fácil e prática para você aprender. É o canal Kaká Pedreiro. Canal Kaká Pedreiro. Oficial no YouTube, direto de Monte Santo, na Bahia. Construindo seus sonhos. Se inscreva e compartilhe. Pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Como eu sempre falo para vocês, assista o vídeo até o fim para vocês aprenderem, vocês não ter dúvida nenhuma. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando você a colocar o revestimento no piso aqui do banheiro. Você que perdeu algum vídeo desse banheiro, ó, tem a gente colocando revestimento na parede, tem a gente fazendo esse forro que ficou muito lindo. Então tá todos os vídeos aí no canal. E aqui tá um pouco complicado para mim, porque o banheiro aqui não tem esquadro, e aí eu tô tentando aqui caçar uma forma melhor para ficar um serviço bacana. Porque você sabe quando não tem esquadro, fica muito feio o trabalho, porque fica de quina os recortes. Mas aqui eu tô tentando aqui deixar um pouco melhor. Foi o que eu já fiz aqui, ó. Eu vou começar daqui, como a entrada do banheiro vai ser para cá. Eu vou começar aqui com uma inteira. Eu já fiz até o corte aqui, ó. Então já coloquei a régua aqui. Aqui eu vou continuar aqui. A dona não quer a soleira, já quer que a gente coloque direto, então a gente vai colocar direto. Então já vim com uma daí até aqui. Tá vendo aqui, ó? Já pegando uma tira aqui, ó. Então vai pegar, vai sair torto aqui e aqui. E a gente aí vai tentar aí levar o melhor passo a passo para vocês, como sempre. Então, vem comigo. Aqui eu estou usando uma argamassa mais, que eu não vou usar a desempenadeira, que é para eu pegar o nível aqui do porcelanato. Como o porcelanato ele é mais grosso do que a cerâmica, então eu vou ter que fazer toda assim. Colocar a régua aqui, assim, de um contrapiso para o outro, e deixar todos os dois no mesmo alinhamento. Aproveitando, você que não é inscrito aí no canal, que se inscreva, compartilhe sempre no vídeo com seus amigos, deixa aquele like aí para você fortalecer o canal, e deixe seu comentário. Qualquer dúvida, minhas redes sociais está tudo aí na descrição, é só você entrar em contato comigo, eu sempre estou aqui pronto para ajudar você. Então, já peguei aqui, ó, o mesmo alinhamento de um piso para outro. Fundamental você ir usando a régua aqui em cima, vai deixando certo, porque esse contrapiso aqui não está certo. Então, por a régua aqui eu sei que ele está saindo certo. E conferindo aqui nas laterais também. Eu não estou usando uma linha porque o espaço é pequeno, a régua está certinho. Então é fundamental você ir levando aqui para pegar o alinhamento. E a cerâmica aqui é uma cerâmica derrapante, uma escolha aí da cliente. Para vocês como é que eu faço esses recortes. Esses recortes aqui tem que sair perfeito. Ele não pode sair um recorte pequeno, porque senão fica a brecha aqui, aí o acabamento fica feio. Você vê aqui, ó, o acabamento como ficou. Então aqui com a canetinha, eu coloco a trama aqui, eu deixo um pouquinho a menos, coisa de 2 milímetros a menos. Porque você marcando com a canetinha, fica até melhor, que você não corre o risco de cortar errado. Então aqui, riscou aqui com a canetinha. Agora eu vou cortar com a cortadeira. Agora eu vou mostrar aqui para vocês como é que eu faço o corte aqui do cano do vaso. A mesma coisa, eu meço aqui, eu venho aqui, faço a marcação, venho aqui do outro lado. Passa aqui. Aí eu pego um pedaço
de cano de 100, coloca aqui no risco. No risco. Deixa eu medir mais aqui pra cá. Eu venho aqui, coloquei no risco com a canetinha. Pronto, já tá aqui, ó. Já riscado, agora é só eu cortar. Eu já cortei com a maquita, eu corto em vários pedacinhos, ó. Por o risco certinho, você não ultrapassa o risco que pode já ficar o acabamento feio. E que aqui com a turquesa, eu venho torando aqui, ó, pelo risco, ó, a risca tá aqui, ó. A mesma coisa eu faço aqui no do ralo, eu tiro essa tampinha, aqui a gente mede, ó, como esse é quadrado, a gente só mede aqui a tampinha. Olha o acabamento do vaso aqui, como foi que ficou. Outra dica fundamental é você seguir sempre o linhamento certinho, deixando a esquina aqui, ó, uma batendo com a outra certinho. E você deixar aqui reto um com o outro. Então como é que eu faço aqui, ó? Com a unha, eu sei que ele tá certinho, ó. Tá aqui, já tá batendo aqui. Então eu vou bater mais um pouquinho, ó. Pronto, agora acertou, ó. Então com a unha, você sabe que tá saindo certo o seu trabalho. É trabalho, mas quem tá fazendo esse serviço, que é lugar pequeno. Aproveitando, quero pedir vocês aí pra se inscrever no canal do Dois Irmãos Gil. O nome do canal é Veja, Aprende e Faça. Então o nome já diz tudo. Você vê, aprender e fazer. O link vai cair na descrição. É só você se inscrever no canal, deixa aquele like e compartilhe sempre aí o vídeo com seus amigos, que é dessa forma que você sempre ajuda a gente aí. Eu estou gravando vídeo exclusivo pro canal Veja, Aprende e Faça. A gente está aí sempre aí tentando ajudar vocês da melhor forma que a gente pode aí. Tanto eu como o irmão Gil. Tô aqui finalizando, limpando aqui esse último pedaço que eu coloquei. Ficou um resultado bacana. A dona gostou muito aí do resultado. Eu espero aí que esse vídeo tenha lhe ajudado. E não se esqueça, se não for inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe sempre aí meu vídeo com seus amigos e deixe aquele like para você fortalecer o canal. Então pessoal, muito obrigado aí por você ter assistido esse vídeo. Fiquem todos com a paz de Deus, que Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.